Foi por pouco que o caminhão caçamba, carregado de brita, não caiu do viaduto da rodovia Carlos Lindenberg, em Vila Velha. 23 toneladas de ferro, bem no parapeito da ponte, de uma altura de aproximadamente 5 metros. O acidente aconteceu por volta das 8h30 da manhã. O motorista precisou sair pela porta do carona. Ele vinha de uma pedreira localizada na rodovia Darli Santos e seguia para a serra. O motorista do caminhão, identificado como Elton Amorim, de 28 anos, não quis gravar a entrevista, mas contou como tudo aconteceu. Ele disse que estava chovendo muito na hora e alguns carros estavam descendo aqui para pegar a Avenida Lindenberg, quando começaram a reduzir a velocidade. Aí ele precisou parar, teve que desviar o veículo. E vejam só onde ele foi subir, exatamente nesta rampa aqui, a única que cabe o pneu do carro. E por pouco o acidente não foi mais grave. É que o Elton poderia ter caído lá embaixo. Foram precisos dois caminhões para fazer a retirada da caçamba. Uma operação delicada que exigiu a atenção do seu Carrilho, o motorista do MUC. Durante toda a operação, os agentes municipais de Vila Velha mantinham o trânsito controlado, permitindo o fluxo normal de veículos. Com a agilidade e muita paciência, o veículo de 23 toneladas foi de novo colocado no chão, acabando com o risco de um acidente mais grave. Para seu Carrilho, ficou a satisfação de mais um salvamento realizado. Foi ótimo, é que eu disse, tem que ter muita paciência, muita técnica para dar isso aí que deu, tudo certo. Graças a Deus, foi um sucesso.